Este canal, tudo bem com vocês? Eu sou Angel, estou ótima e super hidratada. Isso! É o nosso tema de hoje: hidratantes que combinam com o nosso maravilhoso Florata Red Boticário. Todos na pegadas daí, sensual, poderosos, maravilhosos, tá? Provocantes. Trouxe uma seleção maravilhosa, porém tem dois que foram feitos pra ele e ninguém te contou isso ainda. Pois eu vim te contar, vim te mostrar quais as melhores opções de hidratantes para você usar com Florata Red. E você, meu inscrito, minha inscrita, já tá cheiroso, já tá cheirosa? Já tá hidratado, hidratada também? Espero que sim, né? Beijo, hein? Maravilhoso para vocês, tá bom? Bora lá, gente, hidratante. Olha só. O primeiro aqui, essa duplinha show demais. Diva Esplêndida, Dial Dora. Tem cereja, tem calda. Tem ylang, que é a flor do amor. Então, assim, gente, somou do sor. Trouxe um lado o quê? Pro nosso Florata Red, né? Porque os hidratantes têm essa propriedade também. Adicionar do sor, tirar do sor, essa coisa toda, né? Isso aí. Tem neutros, tem de todo jeito. Então, aqui, o que que aconteceu? Trouxe um lado suculento pro nosso Florata Red. Adicionou aquele do sor suculento, gostoso, da calda, da cereja em calda. Então, assim, ficou perfeito essa dupla aqui, é da sedução. A dupla da sedução, gosta? Então é pra você essa duplinha aqui, tá? Diva Esplêndida com o nosso Florata Red. Show demais, gente. Amei, amei, amei. Eu separei esses dois melhores aqui, os que ficaram, assim, perfeitinhos. Mas todos os outros, gente, maravilhosos, tá? E são vários testes por vários anos, né? Tem muito tempo e nunca fiz vídeo dos hidratantes que combinam pra vocês. Vocês sempre me pedindo, falei, gente, bora lá fazer esse vídeo para minhas inscritas e inscritos queridos, né? Próximo aqui é o nosso Cough Seduction Touch. Olha que duplinha vermelha do poder. É a duplinha poderosa pra você. Porque potencializou o nosso Florata Red. Os hidratantes têm essa propriedade, potencializar o cheirinho aí do perfume. Porém, a gente tem que tomar muito cuidado para não dar briga entre os dois, né? Para não anular o cheiro do seu perfume e ficar só o hidratante. Porque é muito complicado esse negócio de duplinha, a gente tem que testar bastante, ver quais combinam melhor, as notas que combinam entre si, para não ficar aquela briga, né? Você não sente nem o cheiro do perfume, nem o cheiro do hidratante. Às vezes as notas não ficam harmoniosas, então não fica legal. Por isso eu trago tudo já prontinho para vocês, para você não quebrar a sua cabeça, né? Gente, esse aqui promove 48 horas de hidratação. É uma hidratação aí maravilhosa e tem aí, como disse para vocês, né, essa maçã do amor que é perfeita. Então, o Cough Seduction Touch super aprovado aqui, duplinha da sedução, duplinha do poder. Próximo, tem que mostrar porque tem muita coisa boa que vou mostrar para vocês ainda. Outra aqui, gente. Tudo na pegada vermelha, né? Tudo poderoso, isso aí, tudo poderoso. Olha só quem temos: Rouge, Rouge, da Eudora também. Eita, nós! Rouge tem maçã vermelha, tem pêssego e ameixa. Então, o que que adicionou? Adicionou suculência, deu aquele corpo gordo, gostoso, né? Sem falar que o Rouge é uma hidratação, gente, uma perfumação que fica aí por horas. Então, quer dizer, você fica perfumada por muito tempo, tá? São hidratantes aqui com ótima performance que eu trouxe para vocês. Na pegada sensual, sim, na pegada poderosa, mas todos eles aí com perfumação ótima, tá? Não é aquele hidratante que você passa, só hidrata a pele, não. Não, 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 não. Aqui eu quero cheiro também. Porque é ótimo, né? Hidrata a pele, tá ótimo. Precisamos de uma pele hidratada pro perfume ficar por mais tempo. Porém, gente, quando o hidratante fica com cheiro prolongado, é muito bom, é muito gostoso. Hidratante com ótima performance aqui, Eudora Rouge pra você, tá? Show de bola, gente. Esse lado de pêssego, esse lado suculento, frutado, ficou ótimo com o cacau que temos aqui no Florata Red. Próximo, já vou mostrar os dois melhores, você não vai acreditar. De repente, você quer um hidratante aí que não briga, que não interfere no cheiro, tem um preço bom? Então vou te mostrar também. Aqui tem todo jeito, gente. Olha só. Nivea Soft Milk. Isso mesmo, gente. A hidratação é ótima. Sempre que eu passo, prolonga aí o cheirinho do perfume, tá? Não interfere em nada, não briga, nada, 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 nada. Vai só o quê? Prolongar o cheirinho do seu Florata Red, porque ele hidrata super. A hidratação dele é ótima.
48 horas de hidratação. Você passa, logo ele some, tá? Não fica aquele hidratante pegajoso, nenhum desses aqui, gente. Não tô nem falando de textura, porque todos eu gosto nessa pegada, que não fica aquele hidratante branco, sabe? Que você demora para poder passar, não. Todos aqui têm uma pegada de hidratação ótima que você passa e logo seca. Todos esses que eu trouxe, tá? Por isso não estou falando muito de textura dos hidratantes, tá bom? Então esse é perfeitinho para você, para não ter erro. Você pode usar com qualquer perfume que você tiver. Qualquer. É coringa, tá? Coringão assim mesmo. O próximo é o nosso Luna Coragem da Natura. Trouxe Natura também e mais uma duplinha vermelha. Eita, nós! Quem aí não gosta do vermelho? Eu amo vermelhão, gente. Eu amo, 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 tá? Então é o seguinte, gente. O nosso Luna, ele tem pimenta rosa, tem o patchouli, tá? Que dá uma parecida aí, sim. Também tem ótima textura, como disse pra vocês. Esse é de 300 ml, tá? Os da Eudora que eu mostrei pra vocês aqui, o Coffee também, são de 200 ml. E o Rouge, deixa eu ver, o Rouge é menorzinho, gente. O Rouge é de 100 ml, tá? As outras são de 200. Então, esse aqui é de 300, né? Nem parece, a embalagem é pequena. Mas, enfim, gente, é um hidratante que ficou ótimo também. Trouxe essa vibe aí do amadeirado, tá? Pra fragrância. Trouxe essa pimenta rosa, que também é maravilhosa. E ficou super aí harmonioso. A pimenta com chocolate, com a maçã vermelha que encontra aqui, bagas vermelhas também, né? Esse frutado vermelho. Ficou ótimo, ficou super harmonioso. Show demais. Show, show, show essa duplinha, tá? Se você tiver, pode usar aí. E deixar pra mim nos comentários o que é que você achou. Quero saber qual você usa com Florata Red também, que fica bom, que fica excelente, que fica maravilhoso. Quero saber também, tá? Eu sempre tô aí, gente, na base do hidratante. Sempre experimentando pra trazer pra vocês, né? Pra ver qual fica melhor, qual que não fica. Porque tem muitos também que não ficaram bons, tá? Daí eu não trouxe, né? Vou ficar perdendo tempo falando do que não ficou bom. Então, trouxe só os melhores. Agora, já um dos que ficaram maravilhosos aqui, né? Tem dois aqui, vou mostrar o primeiro, que é o Immense da Eudora. Gente, ficou simplesmente perfeito. Simplesmente maravilhosa essa duplinha aqui, tá? Tem baunilha, tem ameixa, tem caramelo. Então, assim, tem framboesa. Eita, que maravilha, né? Deu super certo. Essa aqui é a primeira duplinha, assim, das melhores que eu fiz. É difícil falar, gente, porque aqui tá todo mundo maravilhoso. Vocês perceberam, né? Agora, esse aqui eu quero ressaltar a textura dele pra vocês, porque as outras são praticamente iguais, tá? Agora, esse aqui, gente, ele tem uma textura de uma manteiguinha. Não dá nem pra mostrar por quê. Rapidinho, tá vendo? Ele absorve, tá? Não fica grudento, não fica gorduroso, mas a textura na hora que você aplica é de uma manteiguinha. É como se vocês pegando um pouquinho de margarina, de manteiga, sabe? Mas é maravilhoso, tá? Acho maravilhoso, porque a hidratação dele é perfeita. A perfumação, maravilhosa. Então, assim, ficou uma duplinha que eu achei um cheiro próximo. Achei um cheiro próximo. Achei que ficou bem harmonioso. Perfeito, gente. Imenso e perfeito. Agora vamos pro último aqui que. Show em todos eles! Show, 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 show! É o nosso ameixa flor de baunilha! Gente, ameixa flor de baunilha. Aqui tem ameixa, tem baunilha, tem floral branco bem aparente. Esse cheiro, sim, ele é parecido, eu acho que vai na vibe, né? Não é que é o mesmo cheiro, nada disso não, tá, gente? Quando eu falo parecido é porque tem notas que lembram, de repente, como são trabalhadas, a junção das notas, né? Vão pro mesmo caminho olfativo. Então, aqui, gente, é um hidratante que perfuma como perfume. É, perfuma como perfume. Ele deixa sua pele tão perfumada que parece perfume mesmo. Então, essa duplinha aqui, maravilhosa, uma das melhores duplinhas aí, show! Você pode usar, com certeza você vai amar, tá bom? Já deu like, né? Eita, que não deu like! Bora dar o like e se inscrever no nosso canal perfumado! Beijo!